Seguinte, galera, tô com essa geladeira aí, ó. Eu vou dar uma ajeitada, uma reformada nela. Tem que ajeitar aqui, ó. Tirar essa porta fora. Dar uma ajeitada aqui, um acabamento, pintar. Agora vamos ver como é que ela vai ficar aí. Aí o resto eu consigo tirar, porque senão não dá não. Deixar aí um pouco agora para queimar. Aí vamos lixar agora, passar as patas e ver se sai agora. Então vamos lá. Ó, ele dá tipo um raio por dentro da tinta, ó. E aquele produto que passa na tinta existe mesmo? Que borbulha toda ela? É esse aqui, só que esse aqui tá velho. Verdade? Tem aquele lá mesmo? Tem esse aqui, ó. Nossa, eu vejo na TV, nos comercial lá, eu acho que... Esse aqui, só que esse aqui tá velho. Aqui tem uns 3 patronos que tá aqui, então ali. Coitado do pai, que está sofrendo. O quê? Retira? Não, mas esse aqui pintaram aqui com a tinta tava mole, não secou a tinta, ficou ruim. Não, já tinha... Mas você vai arrumar a geladeira? Bom, já dei pra podre, pra aqui embaixo, pra cima, pode. Vou passar uma base, vou deixar ela bem bonita. Bonito não vai ficar, né? Porque isso aqui tá tudo quebrado. Tanto é o que eu tô fazendo naquela parte ali, ó. Tem que fazer um pedaço. Ah, você vai passar massa. Você vai lixar? Não, já lixei. Esse aqui não vai precisar porque vai ficar guardado. Não, esse aí não. Esse vou ter que fazer o acabamento dela, que tá quebrado um pedaço. Vai ter que sumir isso daí depois. Aí, ó. Agora vamos ver. Aí tira mais um pouco.
Essa é a tampa, a porta de baixo da geladeira. Então, terminar de lixar aqui agora, vou reformar. Acabamento aqui, ó. Esse plástico tem aqui de acabamento. Daqui pra cá ele tá quebrado. Quebrou. Ó, daqui pra cá. Eu vou fazer agora com a massa, fazer o acabamento aqui. Beleza?
ficou bem certinho, mas pelo menos ficou um pouco de buracão aqui. Só pintar. Aqui já é defeito dela mesmo. Um pouquinho torto. Não tem muito o que fazer, não fica andando muito. Já nem vai aparecer isso. Beleza? Seguinte, eu não vou botar pintando isso aqui, porque mexer com o celular dele. Entendeu? Então eu vou apelar aqui, aí eu não vou mostrar o pintura dela. Vai ficar assim, ó. Não vou continuar pintando porque eu já manchei a câmera do celular ali e tive trabalho para limpar. Então, eu nunca tá com a limpa, porque fica muito bom. Mas vou pintar e depois eu mostro como é que tá ficando. Essa parte que tá mais crítica aqui, ó, mas tá tudo lisinho. Como é que vai ficar? Eu mostro para vocês, beleza? Aí, galera, já pintei a porta aí, ó, como que ficou. Porta grande. Eu acho que vai estar bom assim. É melhor do que tá. Beleza? Seguinte, galera. Corrigindo aqui um defeitinho que ficou na porta aqui, que ficava uma mancha aqui. Aí eu já pintei ela aqui, já tirei ó, o manchinho. Vai ficar um buraquinho aqui também. Então é isso aí, a porta tá pronta agora. Só esperar secar e levar pra geladeira, beleza?